Pessoal, eu tava queimando fogo. Ai, tá tudo muito, eu queimei minha mão. Ai, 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 doendo muito. Ai, mãe. Ai, é aqui. Ah, vocês acham mesmo que eu tinha queimado a mão no fogo? Tá limpinho aqui, ó. Só tá o foguinho ali, ó. De boa. Deve estar na dele. Ouvi? E o fogo também era fácil. Tô brincando, senão se queima ali, né? Valor! Se inscreve aqui no canal. E valor!